Take them down. Estou recarregando. Recarregando. Alvo atingido. UAV online. Predator missile ready for deployment. Friendly Predator missile incoming. Friendly Harriers inbound. Alvo atingido! UAV online. Trocando de arma! Alvo atingido! Trocando de arma! Neutralizado. Tango atingido. Apareceu de repente. Ah!
Rango atingido. Alvo neutralizado. Atirando uma granada de mão. Rango atingido. Your work is appreciated. Well done.